você era um grande canário. Já vi que eu vou acabar numa gaiola. Muito bem, seu Aparício. O senhor merece um pedaço especial de bolo. Espera aí que eu vou apanhar. Espera. Esse cara me enche a paciência. Que é isso, seu Carlos? Só porque vai morrer, está sendo tratado como se fosse uma preciosidade. Se fale baixo, ele pode ouvir. É para ouvir mesmo. E vou dizer na cara dele. Cala essa boca. Não calo. É, o que deu nele? Eu acho que o pau vai comer. O que foi que aconteceu aí? Não aconteceu nada, não. Tá cheio de cachaça. Seu idiota. Você não sabe... O Carlos é sempre assim, bebe e pronto. Pois é, você viu, a festa tava tão boa, de repente acabou em pancadaria. É, mas ele mereceu. Oh. O senhor ainda não resolveu o que vai fazer das suas férias, seu Aparício? Não, Denise. Mas que tal os passeios, hein? Bom, hein? É, isso mesmo. Se o senhor quiser, nós podemos acompanhá-lo. Dona Inesita, eu não resolvi nada ainda, Dona. Vai dormir, vai. Vai. Mas vai, o senhor não precisa de nada, não? Não precisa mesmo, não, seu Aparício? Não, oh. Ah, vai dormir, não importa. Bem, eu vou indo. Eu só quis trazê-lo até o seu quarto. Ainda é cedo, eu não tô com sono. Ah, eu gostei da sua ideia de dar os passeios por aí. Ah, ótimo. Amanhã eu e Inesita vamos levá-lo ao Corcovado, ao Pão de Açúcar. A Inesita não pode ir, ela precisa trabalhar. Não dá pra... Nós dois e sozinho? Bom, amanhã nós resolvemos isso. Até amanhã, Paris. Até amanhã. Girafinha, agora é que eu tô vivendo de verdade.
Quem é ele? Aparício Cisco Kid. Amanhã vou trabalhar.